Na verdade, o custo Lula tem ficado muito pesado para o Brasil. Sem se falar nas questões de mensalão e outras. Vamos falar, por exemplo, das refinarias da Petrobras, que o Lula garantiu 4 e até agora só de Pernambuco é que está saindo muito atrasada e por um preço muito superior ao que ele falou. Porque ele falou em 4 bilhões, ela está ficando em 17 bilhões. Além disso, se sairmos da Petrobras, que a Petrobras está compromissada por estas razões e por outras, mas nós podemos falar também na questão do trem-bala, que o presidente Lula prometeu ao Brasil num financiamento, num montante de investimento em torno de 10 bilhões de reais e já estaria estimado em 35 bilhões de reais. E no desvio do curso do Rio São Francisco, obras extremamente atrasadas, muito mais caras do que anunciado, além de inúmeras outras obras que seriam faraônicas, que o ex-presidente Lula anunciou para o Brasil, não saíram e o custo está superdimensionado, muito superior, infinitamente superior ao que o presidente anunciou. Então, evidentemente, o custo Lula é muito alto para o Brasil, como a boa parte da imprensa tem divulgado.